Então, estão prontos para mais uma jornada de artesanato aqui com o Espaço de Arte Celga? Hoje você vai aprender dicas de customização de sandálias e muito mais. A técnica da customização das havaianas é a decupagem com tecido. Você vai conhecer a ganhadora da nossa guirlanda de Natal. O espetáculo de fim de ano do Estúdio Alegre. E agora você vai aprender a fazer essa customização nas sandálias havaianas. Nossa dica hoje é para você presentear neste Natal. Presentear alguém ou a você mesma, né? São as sandálias de dedo customizadas. Quem vai dar essa dica hoje é o Júnior, que é da equipe da Eliana aqui, coordenadora do curso, dos cursos do Espaço de Arte Celga. Júnior auxilia ela na coordenação e não tem como não aprender artesanato, né, Júnior? Porque ele está aqui todos os dias, o dia inteiro, assistindo às aulas e em contato, né, convivendo com alunas, com as facilitadoras. E você se identificou com essa técnica? Sim, sim, aprendemos bastante coisa. É muito gratificante aprender. E é legal a gente frisar também que não tem preconceito, né? O Júnior está aqui representando os homens que fazem artesanato, né? Claro que as mulheres dominam, mas tem muito homem que gosta também, que acompanha o Espaço de Arte Celga. Eu tenho relatos de homens que acompanham o Espaço de Arte Celga e gostam de fazer as técnicas. E Júnior veio aqui, foi convidado nosso hoje para ensinar o que ele aprendeu nesse tempo trabalhando aqui na Celga, né? Júnior, é uma decupagem que você vai ensinar a fazer que não é com guardanapo. A decupagem tradicional é com guardanapo. Essa não. Essa é com tecido mesmo. Sim, é uma outra forma. Muitas pessoas conhecem somente com guardanapos. Uhum. Agora estão conhecendo agora, Maria está conhecendo com tecido. Bom para quem faz patchwork, porque sobra muito retalho, né? Para quem tem tecidos em casa, guardados, vamos assim dizer, encalhados, vai ser... Vamos ter uma utilidade para eles, né? É, sempre a gente... Em artesanato você não joga nada fora. Sempre está reaproveitando alguma coisa. E também eu quero destacar a variedade de tecidos que você encontra aqui na Celga para fazer esse tipo de trabalho, né? Tem muita variedade de guardanapo também. Mas os tecidos, gente, a Celga, ela é top, ela é imbatível em tecidos. E com vários temas, você pode fazer, revestir as suas sandálias de acordo com a época do ano, é verão, é inverno. Agora no Natal mesmo tem tecidos natalinos, daqui a pouco vai chegar tecido para Páscoa. Então dá para você ter sandálias temáticas no seu guarda-roupa para incrementar seu visual. E a durabilidade, a resistência dela deve ser muito boa, porque é com tecido, né, Júnior? Pode lavar? Como é que é depois que ela fica pronta? Sim, sim. A lavagem pode ser feita normal. Claro que não vai ser aquela lavagem rígida, né? Esfregar, querer tirar. Mas pode ter, lavar, com certeza não vai soltar. Lava, sim, de uma forma delicada, né? Sim. Esfregando com delicadeza, não pode, como ele falou mesmo, pegar uma escova e tentar limpar a sandália com força, né? Até porque é um produto artesanal, né, gente? Então, tem que ter uma delicadeza ali na hora de você lidar com ela. Mas pode usar ela na praia, agora no verão, tudo a ver, né? Chinelo de dedo com praia, não tem problema. É só você ter cuidado com a sua peça, né? Bom, Júnior, agora vamos chamar a lista de materiais para daí você começar a ensinar as peças? Sim, vamos. Confira então. Um par de sandálias havaianas. Recorte de tecido de 30 por 30 centímetros. Cola de contato. Verniz chinelo. Pincel de cerdas macias. Tesoura. Cola Tech Bond. Lixa d'água número 220. Botões decorados. Meia pérola de 12 mm para decorar as tiras. E alicate de bico. Então, Júnior, qual o primeiro passo? Então, Karine, muitas pessoas têm dificuldade em relação a tirar a tira. Uhum. É simples, é como se fosse um botão de camisa. Só aperta. Isso. Tá saindo facinho mesmo, hein? Sim. Aí, tranquilo de assim. Tirar. E pra colocar? Pra colocar também é fácil, né? Tem uma técnicazinha que já vamos saber. Pronto, então tiramos as tiras. Deixa elas aqui guardadas.
Começa, então, forrando a base da sandália? Sim. No caso aqui, ó. Vamos virar ao contrário só para poder cortar aqui exatamente o do tamanho da havaiana. E é sempre bom ter uma folga, né? Você não vai cortar o tecido do tamanho da sandália exatamente. Ah, isso que você fez é interessante, rasgar com a mão. Você deu um piquezinho... E puxa. Puxa logo de vez. Senão acaba, de repente, puxando o corte contrário. Uhum. Aí vai acabar estragando o tecido. Se não tiver tecido de sobra... É, aí perde o trabalho, né? Todinho. Perde o material, aliás. Agora vamos colocar a cola. Ah, então você dividiu o tecido ao meio e uma parte... Cada parte vai revestir uma base da sandália. Isso. Esse aqui vem muito nas havaianas. Eu uso isso aqui para colocar... Passar a cola, abrascoplacha. Ah, isso aqui é o cabidinho da sandália? Sim. Ela fica penduradinha assim. A cola de assim. Contato. Uhum. Eu corto aqui, pego a parte maior. Ah, você usa... É uma dica para reciclagem. Isso. Pra, aliás, reaproveitamento, né? Sim. O próprio cabidinho da havaiana você não joga fora não, porque ele vai te ajudar então a passar a cola. É a cola de contato. A gente está usando aqui a abrascoplacha, né, Júnior? Mas pode ser a universal também, né? Sim. Pode ser a universal. Tem outras também que agora não me falha a memória o nome delas. Passei toda a cola, quase na base toda, com o cabidinho da havaiana, mas vou espalhar bem a cola sobre toda a superfície. É bom esse cabidinho, né? Que ele é retinho. Sim. E o pincel vai usar em outro momento, então? Sim. Ter cuidado para não deixar fazer bolha, passar sobre toda a superfície, sem deixar nenhum espaço onde passar. Pode acontecer também devido ao ambiente, a cola secar rapidamente, aí vai ter que passar um pouco mais de cola, né? Alguns tecidos requer também que passe a cola no tecido, né? Mas esse aqui, esse de algodão, por exemplo, não precisa? Esse de algodão, devido a o tecido ser claro ou escuro, isso muito interfere, né? Como esse aqui é escuro, não há necessidade de passar no tecido também. Aqui, ó. Ah, você virou o isso, contrário. Isso, é só virar o contrário, passar bem, apoiar, para ver se ele pega todo... Faz uma pressão. Uma pressão para poder colar bem. Se fosse com o guardanapo, não poderia ser assim, né, Júnior? Teria que vir com o guardanapo por cima dela. Isso, seria o contrário. Seria o contrário. Em vez de colocar o tecido por sobre o guardanapo, não. O guardanapo sobre a sandália. A base da havaiana. Isso. Ah, gente, importante dizer também que o Júnior está usando uma base de uma tábua de Eucatex. Isso. Porque usa cola, né? Então, para não danificar a mesa. Que você vai trabalhar, é uma sugestão nossa usar a base de Eucatex. Isso. Com o cabo da tesoura, pode-se usar para poder esticar um pouco mais também na base, para não deixar não deixar o tecido enrugado. Deixar bem lisinho, deixar, né? Deixar bem liso. Né? Gente, é mais fácil até do que a decoupagem com guardanapo, né? Com tecido. A forma de fazer, bem mais a fácil. Pressão que você deu. Esticou bastante. Esticou bastante. Verifica se não ficou enrugado, para poder ainda esticar um pouco mais. Mesmo sendo tecido, pode dar bolha, né? Sim. É porque ele fica enrugado, na verdade, né? É 100% liso, não vai ficar, porque aqui tem a... Aqui, ó. Tem a logomarca aqui da havaiana impressa na isso. sandália. Então tem um relevo aqui da logomarca e não tem jeito, esse relevo vai ficar mesmo. Vai ficar. Na TV talvez vocês não estejam vendo, mas a gente aqui consegue ver e passando o dedo a gente vê que tá altinho. Sim. Agora repete o processo na outra base. Repete, né? No outro novamente. Pé. Gente, porque teve excesso, aí eu tô tirando para poder não
Na lateral dela. Na lateral, para não colar o tecido na lateral. Até porque não é a proposta. A proposta é o tecido ficar só por cima. Somente por cima da base. Uhum. Agora, se quiser também cobrir a lateral com outro tecido ou com viés também, né, Júnior? Aí sim, pode sim. A critério de cada um, né? Então, faz o mesmo processo. Vira, vai e cola na base. Pressiona o tecido, pressiona, né? Pressiona o tecido. Agora eu vou dar uma dica aqui, um pitaco, né? Na técnica dos outros aqui. Vou me meter, hein, Júnior? Pode passar o tecido antes também, pra ele ficar bem lisinho. Se o tecido estiver amassado, dobrado há muito tempo, né? Se você passar, você vai perder menos tempo tentando alisar o tecido, né? Ele já vai estar bem lisinho, já vai colar mais fácil. Ou não tem nada a ver? Não, tem até a ver, assim. É bom passar se tiver dobrado, guardado realmente, né? Mas como tá lisinho, uhum, é preciso realmente fazer essa pressão para poder estar fixando. Não é o caso desse tecido, né? Que a gente usou o tecido aqui da loja, então não tava dobrado, né? Guardado. Não é o caso. Mas a dica foi boa. Obrigada. Então, a gente sempre aconselha deixar a secagem de um dia para o outro. Nessa etapa do processo. Nessa aí. Etapa. Fez essa etapa de colagem na base, uhum, deixa secar de um dia para o outro. Uhum. Aí eu trouxe essa daqui já. Pronta, já tava, né? Pronta, já seca. Seca. Aí vamos para o próximo, para a próxima etapa. Que é o verniz chinelo? Passar o verniz chinelo. O verniz chinelo serve para quê, Júnior? O verniz chinelo serve, Karina, para não deixar o tecido desfiar. Ah, para proteger. Isso. Em volta. Exatamente. Uhum. Aí é que usa o pincel, né? Isso, aqui nós usamos o pincel. Ah, você coloca uma quantidade generosa de verniz, né? Não é sim, pouquinho, não. É realmente para não deixar desfiar. Cobre a sandália toda, né? Todinha. Essa pincelada que você está fazendo nesse sentido aqui da horizontal, tanto faz? Pode ser na vertical também ou tem que ser assim? Eu procuro seguir somente um sentido. Uhum. Pra não ficar... Ou se você escolheu pintar de cima pra baixo, né? Sim, é bom que seguir aí somente um sentido. Aí segue só aquele ali, então. Exato. Espalha bem, né? Isso, bem espalhado. Basicamente o mesmo procedimento da... Da colagem da do colagem. Tecido, mesma coisa. Depois de ter passado o verniz chinelo, nós deixamos mais uma vez secar de um dia para o outro. Aí, mais uma vez, eu trouxe outro. Já trouxe a etapa pronta, trouxe, né? Todas as etapas prontas. Ou seja, são 2 dias para fazer a sandália, porque tem que esperar isso, esse prazo, quem, né? Quem tem um pouquinho de pressa, pode fazer, mas não é muito aconselhável. Ou então seca no secador, se tiver urgência. É, caso de emergência. Aí nós pegamos um pedaço da lixa para poder cortar o excesso do tecido que ficou sobre a base. Ah, essa sobra agora, né? Agora isso, você vai fazer o contorno da base da sandália lixando? Lixando. Então não é cortando, é lixando. Não. Lixando. Bem rente mesmo. Ah, tá. Pra deixar a lixa mais firme, você envolveu com o pincel. Com você enrolou o pincel. Isso. Uhum. Você usa a lixa pra dar um acabamento melhor, Júnior, do que com a tesoura? É porque a tesoura, ela tem um bico, né? Uhum. É nessas dobras assim, ó. Ela não vai pegar direito. Não vai pegar direito. Vai acabar fazendo o tecido meio que picado. Uhum. Aí com a lixa já vai fica direto, bem rente, bem, né? Rente. Thank you.
acabamos de lixar. Vocês podem ver o acabamento. Fica bem rente, bem né? Bem rente. Parece que é uma estampa da própria sandália, né, Júnior? Quem vê de perto não diz que é não, tecido. Não, se você olhar assim, você não vai dizer que é tecido. Parece que a sandália já foi feita assim. Sim. Muito bom o resultado. Agora são as tiras, né? Agora vamos para as tiras. Né? Você vai encapar primeiro ou já vai passar, furar? Não? Primeiro encapa, né? Não, nós primeiro encapamos. Uhum. No caso aqui tem 5 centímetros de largura, para forrar a tira todinha. Aqui tem a metade do comprimento total do tecido, que no caso é 1,40, então o tecido 70. Total tem 70 centímetros. Para cada tira? Para cada tira. Uma tira você faz com esse tecido aqui? Sim. Ah, uma tira de uma sandália e a outra com outra tira outra dessa tira aqui. Dessa. Esse mesmo pedaço de 5 centímetros, nós dobramos ao meio, uhum. Ela por completa. Até o final. Isso. Quiser passar também? Isso que eu vou falar agora. Pode passar no ferro, né? Uhum. Deixar bem demarcado para não ter problemas. Ainda assim, nós dobramos ao meio novamente para ter a medida para os dois lados da tira. Aí sabemos onde vamos pegar o meio. Ou seja, cada tirinha vai ser envolvida com 35 centímetros, porque essa parte inteira, essa parte tem 70. Quando você dobra o meio, ela tem 35. Então, são 35 centímetros para cada uma das tiras, né? Isso. Aí pegamos a parte que está dobrada, pegamos ao meio. Caso pegue a parte que está desfiada, deixa a parte para cima, junto, para que a parte dobrada fique para baixo. Ah, essa parte dobradinha vem para cá. Isso, exatamente. Porque isso aqui vai ser coberto, né? Depois, na isso. Hora que você for... à medida que for enrolando, vai estar cobrindo. Seguramos aqui, ó. Na bifurcação. Isso. No meio, ó. Pegamos por baixo. Uma tirinha. De baixo para uhum. Assim. E aí vai prendendo. Vai prendendo. Puxa bem firme, ó. Para não deixar o tecido escorregar. Uhum. Sempre puxando bem fino. Encapar, né? Você tá encapando a tira. Isso. Vou puxar mesmo. Pra deixar bem firme, pra não deixar o tecido ficar dançando posteriormente quando tiver... pronta a sandália, pronta. Né? Parece que ele tá colado, mas não está, né? Não. Aqui no acabamento, usamos a cola Tech Bond, uhum. Né, para poder estar fixando. Usando aqui, ó, cola um pouco base, pego um pouquinho para cima do tecido também. Na borracha e no tecido. Na borracha e no tecido. Essa cola aqui, ela tem uma rápida secagem. É cola instantânea, né? Cola instantânea. Aí passa de novo nesse finalzinho? Passa novamente, só para poder... reforçar. Fixar, isso. Essa cola, ela realmente gruda mesmo, ó. Se não uhum. tiver cuidado, ela vai ficar colando seu dedo. Se quiser pegar o auxílio do alicate para estar segurando um pouco, segura durante uns 10, 15 segundos para estar fixando. Deixa secar. Vamos para o outro lado, é a mesma coisa. Sempre puxando bem o tecido. Acaba ficando muito parecido com um viés mesmo, né? É. Parece que é um viés igual ao tecido, né?
esse excesso de tecido que ficou, com a tesoura cortamos. Se tiver aquela tesoura de ponta fina, seria até melhor. Aquela bico de pato, né? Isso, essa mesmo pode ser usada também. Enroladas as tiras, próximo passo é colocar essas tiras, né? É o suspense. Não é muito suspense, não. Muitas pessoas realmente também têm dificuldades em colocar. É fácil. Com o alicate, que nós... De bico, de né? De bico, esses alicates de bijuteria. Então, no solado da sandália. Isso, pelo solado. A gente segura aqui, ó, firme aqui, no meio. Ó. Ah, tá. Furou. Faz um pouquinho de força, porque o tecido tá duro, né? Por causa do verniz. Isso. Só outro detalhe, tem sempre a diquinha da tira, qual lado que é. Forra tira, qual lado que é, da esquerda, qual lado direito. Na própria tira tem a indicação, esquerdo, da outra. Ah, tá. Direito. Pra você saber onde que você vai colocar. Isso. Tá. Senão você põe a tira ao contrário, não consegue calçar a sandália. Aí é fácil, ó. Colocamos o alicate, abrimos um pouco, ó, encaixamos a parte. Aí o próprio alicate puxa. Puxa, você aperta bem e como se fosse botão de camisa novamente, aperta. Ajudamos empurrando, ó. Ah, tá. Rapidinho coloca, então. Sim. E a mesma coisa. A mesma coisa nos nos outros. Atrás. Nas outras pontas, né? Isso. Então o alicate de bico é fundamental pra isso. É. Tem que ser esse tipo de alicate. Sim. Faz um pouquinho de força. Depois, eu acho que a gente fazendo dois pares, no terceiro passo você já pegou o jeito de fazer. Você, né? Pega a prática. Já vai mais rápido. Ninguém diz, né? Pois é, Júnior. Muito legal. Repetir na outra, então. Agora é a hora da cereja do bolo, né? Depois das tiras colocadas, vem o acabamento. Colocamos os detalhes. Os detalhes. Aqui nessas você usou uma conta acrílica maior, uma borboleta, sim, né? Uma peça de bijuteria, né? Sim. Usada para fazer bijuteria. E aqui, novamente, peças de bijuteria, né? De costura. A gente está usando pérola. Júnior escolheu pérolas e botões aqui para finalizar, para fazer o acabamento, compondo com a estampa do tecido, que é importante ter uma harmonia, né, Júnior? É fazer um degradê. Deixar bem alegre. Então agora, você faz como? Eu sei que é só colar, né? Não entra costura nessa peça. Se quiser, até pode costurar, mas... Se quiser, pode costurar, mas aqui nós vamos usar mais praticidade. Vamos colar a meia pérola no botão. Como essa aqui já tá colada, ó. Sim. Né? Faz tipo uma florzinha. A pérola é o miolo dela. A pérola já vem cortada ao meio, por isso que o nome é meia pérola. Isso. E ele escolheu aqui um botão decorado da We Care About. Usa Tech Bond mesmo, né, Júnior? É Tech Bond mesmo. E agora nós colamos na tira. Um pouquinho na base do... Com Tech Bond também. Com Tech Bond também e um pouco no tecido da tira. Um pouquinho no botão, um pouquinho no tecido. Isso. E pressiona. Thank you.
pronta a nossa Havaiana customizada de hoje, o nosso par, né? Ideia do Júnior, que apresentou o trabalho dele aqui para vocês, trouxe essas opções também, né? O floral, né? Aqui é o poá, o floral, essa estampa de onça também, que você combina. Eu achei muito interessante que você usou esse tom de tecido, que é um bordô, um vinho, no roxo, na sandália Havaiana top fazer roxa. Um degradê. Para fazer, fez um contraste de cores interessantes. Então, dá para você criar muito, porque tem Havaiana de várias cores, né, Júnior? Sim. Os pares, né? Tem, sim. Havaiana top você encontra de várias cores. E os tecidos aqui na Selga também de vários temas, de várias cores, texturas, os aviamentos também. Então, opção não vai faltar para você incrementar suas sandálias agora no Natal, para dar de presente, já aproveitar e deixar para o verão, né? Carnaval daqui a pouco tá aí também. Então, é a dica que a gente trouxe para você para presentear neste Natal. E com certeza, agradar, né? E receber elogios pelo trabalho. Júnior, obrigado e parabéns pela sua destreza aqui com o artesanato, né? E fazendo uma sandália feminina, né? A escolha do tecido, a escolha dos acessórios aqui, do acabamento, né? Parabéns, gostei obrigado, muito. Muito obrigado. E Feliz Natal para você. Obrigado, para você também. De Natal da sua casa ou do seu local de trabalho pode ficar ainda mais bonita com os papais noéis e bonecos natalinos diferenciados que a Selga trouxe para o mercado capixaba. Eles são confeccionados em feltro, soft e pelúcia, dando charme e aconchego a qualquer ambiente. A inovação fica por conta das cores, que fogem aos tons tradicionais do Natal, e do design das peças, que inclui até os famosos cupcakes. As fitas decorativas são essenciais para quem quer fazer laços diferenciados para guirlandas, embalagens de presente e enfeites de árvore de Natal. E as mais variadas opções de marcas, estampas e larguras estão na Selga. Desenhos florais, natalinos, com o brilho dos fios metálicos e o tradicional xadrez, compõem um mix de estampas das fitas, vendidas em rolo de até 10 metros de comprimento, com larguras variadas. Que tal dar um toque rústico à decoração da sua casa neste Natal usando as jutas, que podem ser naturais, estampadas com motivos natalinos e até pontuadas pelo brilho dos fios metálicos? Opções que você só encontra na Selga. Vendidas a metro e com larguras que variam de 1 metro a 1,40 metros, as jutas são ideais para compor mesas e embalagens para presente. Os tecidos natalinos são outra opção para a confecção de toalhas de mesa, embalagens de presentes e decoração em geral. As larguras variam de 1,40 a 1,60 metros. Para quem prefere uma composição mais clássica e sofisticada, a dica são os tecidos mais lisos e com o brilho dos fios metálicos. As estampas tradicionais de Natal deixam o ambiente mais colorido e podem ser usadas até como panôs para decoração de paredes.